Olá, hoje eu vou fazer o ponto fantasia número 143. Esse ponto, ele é múltiplo de 6 mais 2. Então, primeiramente, eu vou fazer 6 mais 6 mais 6 mais 6. E lá no final, eu acrescento mais duas correntinhas extras. Então, aqui eu fiz múltiplo de 6 mais 2, tá? Então, agora, para começar, eu vou fazer mais uma, duas, três, 4, 5, 6, 7 correntinhas. Vou contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E aqui, na décima correntinha, eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Eu vou pular aqui um, dois, aqui no terceiro, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Eu pulo um, dois, aqui no terceiro, faço um ponto baixo. Então, agora é só repetir. Um, dois, três correntinhas, pulo dois no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, 5, 6, 7 correntinhas, pulo 2 no terceiro, faço um ponto baixo. Então, é assim que eu vou seguir fazendo até o final. Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, dou duas laçadas, pulo um, aqui na última correntinha, eu faço um ponto alto duplo. Uma correntinha, viro. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, duas laçadas. Aqui onde tem três correntinhas, eu vou fazer um leque aqui de um ponto alto duplo, dois, duas laçadas, três, duas laçadas, quatro, duas laçadas. 5, ok? Aqui onde tem 7 correntinhas, eu prendo com um ponto baixo. Agora é só repetir: duas laçadas aqui no espaço de 3 correntinhas, eu vou fazer o leque de um ponto alto duplo, 2, 3. 4, 5, é 5 pontos altos duplos aqui. Aqui onde tem 7 correntinhas, um ponto baixo, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira, ok? Até o final. Então aqui eu fiz o leque de 5 pontos altos duplos. Vou contar aqui na correntinha. Um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, eu prendo com um ponto baixo, tá? Agora é só repetir a primeira carreira que vai ser assim: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou virar. Eu vou pular um ponto. Vou aqui no seguinte, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, pulo um, vou no seguinte e faço um ponto baixo, tá? Vai ficar assim, ó. Ok? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Pulo um ponto, vou no seguinte e faço um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas, pulo um, vou no seguinte e faço um ponto baixo, tá? Então agora é só repetir até o final. Então aqui eu faço uma, duas, três correntinhas, tá? Duas laçadas e um ponto alto duplo no ponto baixo. Agora eu faço uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar. Vou fazer um ponto baixo,
duas correntinhas. Um ponto alto duplo, onde tem aqui as três correntinhas. Duas correntinhas, um ponto baixo, aqui onde tem sete correntinhas, tá? Duas correntinhas, um ponto alto duplo, onde tem aqui o três correntinhas. Duas correntinhas e um ponto baixo, onde tem aqui as sete correntinhas. E é assim que eu vou seguir fazendo até o final. Chegando aqui no final, olha só, tá? Fiz as duas correntinhas, vou contar um, dois, três, aqui na quarta correntinha, faço um ponto baixo. Agora eu vou repetir novamente a primeira carreira, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Viro. Aqui nesse primeiro espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas do próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Então aqui para terminar, eu fiz as três correntinhas e um ponto alto duplo no ponto baixo, tá? Agora eu vou voltar aqui para fazer a segunda carreira, tá bom? Então aqui eu vou fazer uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, tá? Dou duas laçadas e faço meu leque de um ponto alto duplo. Dois, três, quatro e cinco, tá? Aqui eu prendo com um ponto baixo. Aqui na argolinha onde tem três correntinhas, eu faço novamente meu leque, ok? Então agora é só seguir fazendo, tá? Sempre assim, ok? Então, se você gostou, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!